Iesu Redemptor omnium, quem lucis sancti originem, parem paterne gloriae, pater supremus eridi. Escritos Espirituais de São Boaventura. Cardeal e doutor da Igreja. Escolhidos e traduzidos pelo Frei Saturnino Schneider, da Ordem dos Frades Menores. Coleção Franciscana. Editora Vozes. Canal Le Conde. Quarto. Epístola sobre a imitação de Cristo. Caros ouvintes, caso gostem do que aqui é lido, busquem adquirir o livro, mesmo que através de sebos, etc., ou solicitando junto à editora uma nova reedição, assim como, caso gostem do meu trabalho, venham auxiliá-lo. Pode ser através da compra de livros pela lista da Amazon, pode ser financeiramente através de Pix, do Apoia-se, Vaquinha, etc. Também é possível ajudar o canal curtindo, compartilhando, comentando e inscrevendo-se. Tudo isso ajuda muito. E acima de tudo, peço para que orem por mim. A oração é o mais importante. E, aliás, é por fé que faço esse trabalho. Se as obras não são constituídas junto da fé, após a fé, de nada valem.
A todos um Feliz Natal, pois eu gravo em época de Advento, último domingo de Advento, e desejo também um feliz Ano Novo. Que Deus vos abençoe agora e sempre. Então, quarto, Epístola sobre a imitação de Cristo. Eu sei, ó Senhor, rezava Santo Agostinho, que a ingratidão muito vos desagrada, porquanto ela é a raiz de todo mal espiritual. É como um vento que desseca e cresta o bem, e ela obstrui a fonte da divina misericórdia no homem. Nascem na ingratidão muitos males, e por sua causa morrem as obras vivas que já não se conseguem mais. Sendo, pois, a ingratidão a causa de todo mal, convém que o homem seja agradecido a Deus pelos benefícios recebidos. E quanto maiores são os benefícios, tanto maiores também devem ser as ações de graças, porquanto, nota São Gregório, à medida que crescem os dons, crescem também os motivos da gratidão. Para conheceres, pois, quão obrigado estás a dar graças a Deus, passemos em revista os benefícios que te foram outorgados pelo Senhor. Deus te criou, remiu e chamou ao seu santo serviço. Considera primeiro de onde ele te chamou. Ele te chamou do mundo, cheio de misérias, cheio de laços diabólicos, para levar as almas às penas da condenação eterna. Considera, em segundo lugar, para que te chamou. Certamente te chamou para que o louves e o ames. É este um grandíssimo dom, porquanto nele consiste o ofício dos anjos, que outra coisa no céu não fazem, senão louvar e amar a Deus. Conclui daí como deverás viver, desde que és chamado ao ofício dos anjos. Deus te chamou nas misérias do mundo, e te pôs e conduziu no caminho direito e seguro que leva para a vida eterna. Grandíssima graça é esta que Deus nos fez por sua imensa bondade. Porém, se os chamados à vida eterna perguntam e dizem: Senhor, tu nos criaste e chamaste para possuirmos a vida eterna. Que deveremos fazer a fim de possuí-la? Ele lhes responderá: Eu preparo para vós um reino, assim como meu Pai o preparou para mim. Lucas capítulo 22, versículo 29. Vejamos como o Pai lhe preparou o reino e por que caminho ele andou. Se diligentemente considerarmos o caminho de Cristo, que é espelho sem mancha, acharemos que andou primeiro pelo caminho de profunda humildade, em segundo, pelo caminho de extrema pobreza, terceiro, pelo caminho de perfeita caridade, quarto, pelo caminho de imensa paciência e, finalmente, pelo caminho de admirável obediência. Por este caminho, pois, teremos de andar, se quisermos seguir e alcançar a Cristo, porquanto diz São João: quem afirma estar nele, deve também andar assim como ele andou. Trilhemos, por conseguinte, o mesmo caminho que percorreu Jesus Cristo. Jesus Cristo andou primeiro pelo caminho de profunda humildade, pois chegou a humilhar-se a ponto de lavar os pés aos seus discípulos. Se, portanto, o próprio Filho de Deus, o Rei dos Anjos, se humilhou através do vilíssimo ofício e de se abaixar aos pés dos seus discípulos, considera quanto nos convém humilhar-nos. Não é grande coisa humilhar-se alguém perante um superior ou um igual.
Mas humilhar-se perante um inferior é merecimento muito maior. É este um modo pelo qual o homem pode adquirir depressa grandes graças e tornar-se rico no amor de Cristo. Porque quanto mais se humilha o homem, tanto mais o exalta Deus. Saibas, meu irmão, que se alguém andasse solícito em se humilhar, ganharia mais graças em um mês do que outro em 40 anos. Conta-se nas vidas dos padres que um monge enclausurado em sua cela havia levado por muito tempo uma vida austeríssima. Um dia teve dúvidas acerca de uma questão e pediu a Deus que lhe manifestasse a verdade sobre este ponto. O teor da dúvida era o seguinte: se os bem-aventurados rogam pelas pessoas às quais querem bem, e se rogam, como rogam? Fazendo por longo tempo esta sua oração, e não lhe a esclarecendo o Senhor, se humilhou e disse: vejo que estou pouco adiantado no serviço de Deus, porque o Senhor não me manifesta a verdade da questão sobre a qual tenho dúvida. Irei, pois, à cela de meu irmão e lhe pedirei que me resolva. E quando se dispunha a transpor o limiar da porta de sua cela, eis que lhe apareceu o anjo do Senhor e lhe disse: saibas, meu irmão, que toda a tua vida e toda a tua austeridade não merecem que o Senhor te desvendasse o ponto de tua dúvida. Porém, por causa deste ato de humildade, pelo qual te humilhaste e quiseste consultar teu irmão, mereceste ser atendido. E de tal modo agradaste ao Senhor que me enviou para te esclarecer a pergunta. Indagaste primeiro se os bem-aventurados rogam por seus entes queridos. Saibas, caríssimo, que os justos rogam por aqueles a quem amaram em o Senhor, e ainda por aqueles que os invocam a fim de se verem preservados do mal e libertados das tentações do mundo. E se estão em erro, que se corrijam e se lhes associem mais prontamente. Em segundo lugar, perguntaste se rogam, como rogam. Respondo-te que seu desejo é sua oração, porquanto alcançam sem dileção o que desejam. Sua oração consiste em apresentar a Deus seus passados sofrimentos corporais e seus gloriosos feitos por Cristo. Demais, eles não pedem outra coisa senão o que o Senhor mesmo dispôs lhes conceder, porque de outra forma orariam inutilmente. Um frade menor, devoto de Nossa Senhora, rogou a esta que lhe ensinasse o caminho pelo qual poderia agradar mais ao seu filho. E a senhora lhe respondeu: desempenha os ofícios mais vis da casa e humilha-te a ti mesmo. De modo semelhante, foi perguntado a um santo padre o que era humildade. Volveu ele que a humildade é um grande dom de Deus, e que o homem chega a ela da seguinte maneira: tomando por dever a execução dos trabalhos corporais e ter-se a si mesmo em conta de pecador, sujeitar-se a todos e não se ocupar com os pecados alheios, mas lembrar-se sempre dos próprios e pedir a Deus perdão. A outro santo padre indagaram o que era progredir na perfeição diante de Deus, e tornou o santo que era humilhar-se a si mesmo. Em segundo lugar, a vida de Nosso Senhor Jesus Cristo foi de extrema pobreza. Por isso, diz São Bernardo, repassa toda a vida do Salvador desde o presépio de Belém até o patíbulo da cruz, e não encontrarás nela senão a maior pobreza. Daí, quanto mais pobre é alguém, tanto mais se assemelha
e se chega a Deus. Perguntado São Francisco de Assis o que mais facilmente conduzia o homem à perfeição, respondeu que a pobreza. Em terceiro lugar, Nosso Senhor Jesus Cristo teve perfeita caridade. A caridade com que nos amou é o que o fez descer do céu à terra. Foi a caridade, a corda, que o teve atado à coluna quando por nós foi cruelmente açoitado. Mais nos amou a nós do que a si mesmo, porquanto quis morrer para que nós tivéssemos a vida. Quis ser vendido para nos resgatar do poder do demônio. Entregou sua alma e seu corpo por nós. A caridade é o sinal que faz conhecer se alguém é verdadeiro discípulo de Cristo. Pois assim disse o Senhor: Nisto conhecerão todos que sois discípulos meus, se vos amardes uns aos outros. A caridade é o que torna o homem filho e discípulo de Cristo. Consultou-se a um santo padre qual era a causa por que, embora trabalhando dia e noite, não chegamos à perfeição como chegaram os antigos. Retrucou-lhe o santo: os nossos antigos padres tinham o seguinte: cada qual queria mais o consolo do próximo do que o próprio, e por isso elevaram-se à grande perfeição. Nós, porém, trabalhamos muito e não nos adiantamos nada, porque cada um procura o seu próprio consolo e utilidade, e não o consolo e a utilidade do próximo. Se desejas, pois, adquirir grande perfeição dentro de pouco tempo, procura servir a teus irmãos em todas as coisas que puderes, e mais estima o consolo e a utilidade alheia do que a própria. Em quarto lugar, Nosso Senhor Jesus Cristo possuía grandíssima paciência. Medita quantas coisas padeceu e quão injustamente, e não acharás que se tenha queixado o inocente. Cordeiro que, sendo injuriado, não injuriava, e sofrendo, não ameaçava. 1 Pedro, capítulo 2, versículo 23. Deixando-se tratar como cordeiro mansíssimo. A paciência quebra todas as ciladas do inimigo. Lê-se que certa vez um monge ouviu a conversa de alguns demônios e que, perguntando um deles como se havia de sair vencedor contra os monges, respondeu: Não os posso vencer, pois quando os provoco a ira ou a discórdia, um confessa sua culpa diante do outro, e aquele, com a sua paciência, tudo desbarata. Meu caríssimo irmão, sempre que fores repreendido por alguém, estejas pronto a dizer: A culpa é minha. Porém, tenho a vontade de proceder outra vez melhor. Nosso Senhor Jesus Cristo ostentou admirável obediência. Por isso, fez-se obediente até a morte. E não morte qualquer, mas até a morte de cruz, que era a mais cruel, a mais afrontosa, a mais desonrosa de toda espécie de morte. E sendo ele muito obediente, foi também muito exalçado. Quem, pois, quiser ser exalçado, procure obedecer pura e perfeitamente. Lemos na vida dos padres que um deles disse que aquele que daria sua vida para obedecer a Deus, maior merecimento teria do que um eremita vivendo solitário no deserto.
pois um santo padre contava que tinha visto quatro categorias no céu. Uma delas era daqueles que haviam suportado por Deus e com paciência as suas enfermidades. Outra, a dos que haviam dado hospedagem aos pobres. A terceira, a dos que tinham vivido no deserto. A quarta, a dos que tinham vivido em obediência. E viu que os que tinham vivido em obediência levavam uma coroa de ouro mais do que os outros. E foi-lhe dito que fruíam de maior glória, porque tudo o que haviam-no feito por obediência, ao passo que todos os demais haviam tido algo de vontade própria. O sacrifício da obediência é o maior de todos os sacrifícios. O sacrifício da obediência é o maior de todos os sacrifícios, porque entrega ao martírio a própria vontade. Por isso, caríssimo irmão, seja teu afã, se queres progredir e agradar a Deus, obedecer puramente em tudo o que se te mandar. E procura ser amigo da oração, porque a oração fará com que sejas humilde, paciente e obediente. A oração te porá na posse de todos os bens. A oração te fará possuir a Deus nesta vida e na vida eterna. Pois dizia São Francisco que lhe parecia impossível poder alguém adiantar-se no serviço de Deus sem ser amigo da oração. Meu irmão, se queres rezar bem, é mister que guardes silêncio. E se queres guardar silêncio, é mister que tenhas solidão. Lemos na vida dos padres que um deles, chegando à hora da morte, lhe pediram os monges dissesse algumas palavras de salvação, e o santo respondeu: não vejo outra coisa melhor do que calar. Nisto, pois, põe todo o teu cuidado. Quando estás ocupado em trabalhos, trabalha tanto quanto possas, porém, em silêncio. E terminado o trabalho, retira-te imediatamente à solidão. Na solidão, porém, toma cuidado para não estares ocioso, porque o ócio na solidão é perigosíssimo. Perguntaram a um santo padre como se poderia agradar a Deus e aos homens. Respondeu o santo: fala pouco e trabalha muito. Narra-se também na vida dos padres que o abade Arsênio, quando ainda vivia na corte, orou ao Senhor dizendo: Senhor, encaminha-me à salvação. Então ouviu uma voz que dizia: Arsênio, foge dos homens e te salvarás. Depois de haver abraçado a vida monacal, fez ele outra vez a mesma oração: Senhor, dirigi-me para a salvação. E respondeu-lhe uma voz: Arsênio, foge, cala e recolhe-te. Porquanto estas são as raízes do não pecar. Estes são os princípios de salvação. Dizia o abade Macário aos seus irmãos: depois da missa da igreja, fugi, meus irmãos. Volveu-lhe um dizendo: Pai, como podemos fugir mais na solidão? E o abade, pondo o dedo sobre os lábios, disse: isto é do que vos digo que deveis fugir. Isto é do que vos digo que deveis fugir. E dizendo isso, entrou em sua cela, e cerrando a porta, permaneceu sozinho, entregue à oração. Se tal observares,
Não duvido que em pouco te eleves a uma alta perfeição. Lê a miúde estas palavras e, lendo-as, pensa que estou falando contigo. Todas as noites, antes de te deitares, examina-te se no correr do dia viveste conforme te ensinei. Conserva-te no Senhor e roga a Deus por mim.